Na região sul de Santa Catarina, um projeto envolvendo a Unisul, Campus de Tubarão, e a Tractebel Energia, de Capivari de Baixo, está pesquisando o material particulado emitido pelo Complexo Termoelétrico Jorge Lacerda. Pesquisadores dos cursos de Engenharia Química e Química Industrial estudaram o material contido no ar da região de Tubarão e Capivari de Baixo, buscando identificar uma característica específica que permita relacionar esse material com aquele emitido pela usina termoelétrica da Tractebel, a fim de analisar o impacto ambiental na região. A Unisul foi procurada pela Tractebel Energia, que, preocupada com o impacto ambiental gerado pela emissão de gases na usina termoelétrica Jorge Lacerda, desejava investigar qual era a composição dos metais que eram emitidos junto com os materiais particulados que a usina gera. Durante 3 anos, a Tractebel Energia coletou amostras do ar na região de Tubarão e Capivari de Baixo, no sul de Santa Catarina, e com essas amostras, então, se propunha a determinar qual era a composição química em termos de alguns metais, de tal maneira que fosse possível rastrear esses metais na atmosfera e então avaliar qual o impacto ambiental efetivamente gerado pela queima de carvão na usina termoelétrica Jorge Lacerda. O processo de identificação começa com a definição dos metais a serem analisados. Foi definido um grupo de 20 metais. Destes, foram selecionados 10 para o estudo estatístico. Então, a proposta inicial do projeto de pesquisa era a gente analisar 20 elementos, 20 metais, para determinar as concentrações e ter assim uma assinatura química dos materiais particulados que saem da chaminés. Aí, após uma análise mais detalhada, a gente viu que, em realidade, 20 metais não fazia muito sentido, porque as concentrações eram muito baixas. Aí, a gente optou por 10 elementos, e desses 10 elementos, os mais tóxicos, que nem o selênio, o arsênio e o chumbo, foram encontrados também em concentrações muito baixas, que é na faixa de detecção do equipamento, que é na faixa de PPB. O convênio entre Unisul e Tractebel demonstra a preocupação da empresa com o meio ambiente, estendendo as várias ações desenvolvidas na medição e redução dos impactos ambientais desta atividade. A Tractebel Energia tem uma preocupação constante em conhecer o impacto ambiental de suas atividades. No Complexo Jorge Lacerda, nós temos um monitoramento desde 1987, que consiste em avaliar a qualidade do ar, a qualidade da água e as emissões de nossas usinas. Esse projeto de pesquisa e desenvolvimento com a universidade, ele vai propiciar um aprofundamento ainda maior nesse monitoramento, desenvolvendo tecnicamente tanto o pessoal nosso, o pessoal da Tractebel, quanto o pessoal da universidade. Esta é uma política da empresa em desenvolver projetos de pesquisa junto com universidades em todos os locais onde nós possuímos empreendimentos ao longo de todo o Brasil. Diversas etapas compõem o processo. Coleta de gás de combustão na chaminé, instalação de 3 estações de monitoramento AGV-APV, coleta de amostras de ar durante 1 ano nas 3 estações de monitoramento em Capivari de Baixo, São Bernardo e Vila Moema. Nossa participação no projeto consiste na amostragem do ar. Utilizamos filtro de quartzo, que primeiramente é dessecado 24 horas com silica gel, após é pesado e levado à estação. Utilizamos um amostrador de ar de grande volume, onde o filtro é amostrado 24 horas. Após retiramos, trouxemos ao laboratório, novamente dessecado 24 horas com silica gel, pesado, e a diferença vai nos dar a concentração máxima de material particulado. Uma dificuldade para a realização das análises é a necessidade de coletar e filtrar grandes quantidades de ar nesse tipo de pesquisa. Na filtragem do ar, são separados os materiais particulados com diâmetro maior que 0,3 micrômetro, 1000 vezes menor que 1 milímetro. Para a coleta de uma amostra de materiais particulados, são necessários, em média, 1.900 metros cúbicos de ar. A minha participação no projeto é visitar as estações de monitoramento de segunda a sexta-feira, que fica uma em Capivari de Baixo, outra em São Bernardo e Vila Moema. Eu venho com os filtros já secados
põe nos equipamentos um período de 24 horas. Após isso, a gente leva para o laboratório para fazer as análises finais. Os resultados também permitirão contribuir para o desenvolvimento de uma ferramenta computacional envolvendo os dados da técnica experimental e os métodos estatísticos de tratamento dos dados. A partir da análise química dos metais, foi montada uma base de dados com 10 elementos químicos, as condições de clima da região e as condições de operação. Nesses dados foi realizada análise estatística, baseada na análise das variâncias, análise dos componentes principais e análise fatorial. Esta análise permitiu que fosse determinada uma assinatura química e que fosse conhecida melhor a forma com que os materiais particulados se distribuem na atmosfera na região. Os projetos financiados pela ANEEL incentivam a capacitação de pessoal. Nesse projeto foram desenvolvidas 3 atividades de capacitação: instalação e operação de amostradores de grandes e pequenos volumes, AGV, APV. Primeiro workshop de capacitação e meio ambiente para pesquisa e desenvolvimento. Análise estatística para pesquisa científica. Assim que o projeto foi aprovado, nós participamos, técnicos da Unisul, juntamente com os técnicos do Complexo Termoelétrico Jorge Lacerda, de um treinamento de instalação dos amostradores de pequenos e grandes volumes. Esse treinamento é muito importante e significativo. Os equipamentos foram instalados seguindo as normas ambientais vigentes. Assim que foram instalados os amostradores, iniciou-se então o processo de coleta. O material retido era trazido então para a Unisul, analisados nos laboratórios da Unisul, e o restante do material era analisado no próprio laboratório da Tractebel, acompanhados de sempre pelo menos de um pesquisador da Unisul. Foi utilizada na pesquisa a espectrometria de absorção atômica com atomização eletrotérmica, com forno de grafite, técnica com considerável sensibilidade na determinação de elementos traço e ultratraço. As análises foram realizadas nesse equipamento, que é um espectrofotômetro de absorção atômica com forno de grafite. O resultado é em ppb, partes por bilhão, e um resultado muito confiável. A publicação de artigos científicos resultantes desse trabalho garantirá a divulgação dos resultados e socializará os métodos utilizados. Pesquisas como essa ganha a universidade, acima de tudo, na própria construção de conhecimento e novos conhecimentos, juntamente com seus acadêmicos, que podem também dar continuidade a outros projetos, buscando outros elementos, outras fontes de poluentes, se for o caso, identificando ou não se há existência de fontes poluidoras. Ganha a empresa no sentido de credibilidade, considerando que as análises estão sendo feitas fora do ambiente da empresa, e ganha a sociedade conhecendo as reais condições ambientais. O projeto, além da capacitação técnica da equipe, também ofereceu oportunidade aos alunos de aplicar os conhecimentos adquiridos em sala de aula. Minha participação no projeto teve como objetivo preparação das amostras, assim como a organização dos dados em uma planilha para posterior análise. Como aluno, tive a oportunidade de unir a teoria da sala de aula com a prática do laboratório e ainda assim manter contato com o mercado de trabalho. Ainda vai ser possível possibilitar a criação e realização de eventos regionais, estaduais ou nacionais, com o tema meio ambiente, além de fortalecer a integração entre as instituições. O projeto proporcionou a integração entre as duas equipes. A Unisul participou ativamente do processo de monitoramento desenvolvido pela Tractebel Energia e conheceu melhor a qualidade com que esse monitoramento é realizado. Além disso, a aproximação entre as duas equipes favorece novos trabalhos e estreita parceria entre a Unisul e a Tractebel Energia. Com esta iniciativa, a Tractebel e a Unisul apresentam à comunidade as ações que estão colocando em prática para melhorar a qualidade de vida em Tubarão e Capivari de Baixo, regiões importantes do sul de Santa Catarina, cumprindo assim um dos compromissos fundamentais de empresas e universidades: pesquisar e trabalhar para um desenvolvimento sustentável.